acabou essa história de a gente entrar no dormitório, odiar aquele armário antigo, odiar o armário da cozinha, odiar os armários do banheiro e não poder gastar para fazer um novo. Porque a Corban Marcenaria, ela faz a remodelação do seu móvel atualizando, não é, Rô? Como é que funciona? Isso, a gente, é bem como tu falaste, né? Nós fazemos a atualização assim, mantemos a parte estrutural do móvel. Claro, se existe uma necessidade de incluir uma gaveta, de incluir um cabideiro, de repente incluir prateleiras, pode ser feita essa adequação dentro do móvel. O mágico, assim, que a gente fala é a parte de fora mesmo, que a gente consegue mudar o layout. Às vezes é uma porta de giro, o cliente diz, eu gostaria de uma porta de correia, a gente consegue mudar essa estrutura. Que pode ser com o acabamento que o cliente escolher, seja de espelho, seja colorida, enfim, ele que escolhe o acabamento como se estivesse comprando um móvel novo, não é? E isso representa muito em termos de economia, não é? Ah, sim, em termos de economia, é um termo assim de valores mesmo, é absurdo, perto do móvel novo, né? O valor é muito menor. E também agilidade no processo de entrega, assim, né? Porque a gente faz isso em um dia. Sim. Não, e em relação às cozinhas, não é, Rô? Elas têm muito essa questão de moda, não é? Quando eu casei, isso há 41 anos atrás, imagina. A gente, eu tinha, assim, uma cozinha que era o que estava se usando na época, que eram aquelas cozinhas em cerejeira. Sim, a gente pega muito. E que era de muita qualidade, não é? Claro que eu já mudei várias vezes de cozinha, mas no caso, assim, ó, eu tô dando esse exemplo porque se o cliente tem uma cozinha antiga e agora tá na moda aquelas cozinhas coloridas ou aquelas bem cleans, não é? E dá para transformar apenas trocando a parte externa, não é? Se a parte interna estiver ok. Uma coisa que a gente tem feito bastante também, Carmen, é que há um tempo atrás não se usava os aéreos até o teto. Sim. Hoje em dia a gente consegue... Ah, dá pra completar? Sim, a gente completa até em cima e alonga a porta, né? Claro, tu pode alongar a porta e pode até fazer uma prateleira na parte de cima. Sim, não é? Com certeza. Aproveita tudo, não é? Espaço. E outro aproveitamento bacana que tem, falando em cozinha... Isso a Rô fez lá pro apartamento da Julie. Um dia a Julie vai mostrar aqui, não é, Rô? Com certeza. Que é a parte de baixo da cozinha que fica aquele vão. Então a Julie pediu pra Rô fazer assim, tipo, uns gavetões grandes com rodinhas pra guardar coisas, fica encaixada como se o móvel fosse até o chão. Isso é mais é pra vassoura, balde, se tu consegue botar tudo ali. E daí a gente mostra aqui no programa. Sim, aí mostra. Eu acho que as pessoas vão se entusiasmar, porque é uma coisa que incomoda, não é? E é um espaço ali que tá sobrando. Sim, né? O apartamento pequeno faz toda a diferença. É, uma outra coisa que a Rô fez no apartamento da Julie também, que é bem bacana, a Julie tem um lavabo que tinha a parte de cima com uma saia em mármore. E a Rô fez uma gaveta também com rodízio toda espelhada que tu encaixa, parece o armário. Sim, na verdade, é uma gaveta para fazer de depósito, né? Então, ó, gente, a Corban arruma todas as soluções com o melhor preço, aquele que cabe no seu bolso. É só falar com a Rô que ela pessoalmente vai na sua casa.